Imagens que lembram um filme de ficção A lava do vulcão Cumbre Vieja corta a terra em rios incandescentes Ao que tudo indica, um cenário que está longe de desaparecer na ilha espanhola de La Palma localizada no arquipélago das Canárias Os especialistas que vigiam a erupção iniciada em 19 de setembro alertam que o fenômeno não deve acabar em curto ou médio prazo Há poucos dias de cumprir quatro semanas da atividade do vulcão no próximo domingo a lava continuava descendo sem parar o fenômeno não deixou vítimas, mas cobriu 640 hectares da ilha e destruiu mais de 1.400 edificações, 764 delas casas. Aproximadamente 6.000 pessoas tiveram de ser deslocadas na ilha de 85 mil habitantes, das quais várias perderam tudo para o magma. O aeroporto de La Palma, que precisou fechar duas vezes devido à nuvem de cinzas, se manteve funcionando. Previsões meteorológicas estimam que as pistas continuarão operando com normalidade, ao menos nos próximos três dias.